Aí. Quando eu vi que ele tava de colete 3, eu não queria miar. Ah. O cara me deu muito X. Que susto, bro. Meu Deus, nem fodendo. É outro carro ou é o mesmo carro voltando? Cara, eu não tô gostando dessa mira aqui, eu não tô conseguindo... Olha isso, eu não consigo ver minha mira, vocês estão vendo isso? Tá tão branco que eu não vejo a mira, velho. Eu tenho que dar... Eu tenho que dar scroll pras frente pra mira ficar mais vermelha. Tipo, você tem como tirar a mira, ó, deixar ela mais clara ou mais escura. Eu tenho que deixar ela full no escuro, senão eu não vejo atirando no cara, velho. Quase que eu não mato o cara porque eu não tava vendo minha mira. Oh, colete 3 full. Paradinha é foda também, né? Vou usar uma bandagem. Um energético e outra bandagem e vou continuar correndo. Porque quando você tá com full burst, você cura mais e corre mais, então. Full burst é deixar essa barrinha aqui no máximo, pra quem não tá ligado. Ah, e sobre a mira, ó. Tem como deixar escuro, tem como deixar claro, olha isso. Se deixar claro, você nem vê a mira. Tem que deixar ela escuro pra ver, ó. Muito ruim. Tentar matar mais que 16, porque aí eu já bato meu recorde nesse mapa. O que não é difícil, só tem que dar um pouco de sorte e um pouco de menos loot e mais carro. Estão atirando com alguma silenciada aqui na frente. Puta que pariu. Eu tomei cap e não morri. Tomei um tiro no pescoço. Nossa, que puxada de mira, hein, velho. Eu escutei tiro nessa direção, mas bem longe. Ah, não tava longe, não. Olha os caras brigando aqui na casa. Valeu, grisada! Tomou a capa 3, com certeza. Tirou a cara porque tomou. Um gênio. Ele tomou o K3 sim, porque eu tirei o K3 dele, né? Com um tiro de car. De car não, de AR. Então, pra fazer isso, ele teria que ter tomado de sniper antes. O ruim de você atirar e tirar a cara rápido pra não tomar tiro é que você não sabe se você acertou o tiro dele, nele, mas... Tomou uma. Tomou outra. Faltou uma bala. 2 tiros de sniper no matar, tem. Ali na esquerda tem outro. Eu acho que é outro cara, não sei. Caralho, aí. Parkour! Ó, tem um cara ali. Ah, ele matou um cara. Ah, ele me viu! Que isso? Como? Eu acho que eu dei dano nele, eu vou ir pra cima. Porra. Eu acho que tem um cara pra cá, por isso que eu tô com medo, velho. Eu acho que o cara que eu joguei HE foi pra cá, ó. Ninguém tem granada nessa desgraça. Olha esse jogador jogando o jogo, mano. Se o cara não quer trocar tiro, eu também não quero. Uou! Novo recorde, 18. Vamos subindo cada vez mais. 1 hora 16 kills, outra hora 18. E vamos no grind. Então, meu recorde por enquanto nesse mapa é 18. Fica longe da família, eu larguei minha mina.